Em quinto lugar, a edição 39 de Tales of Suspense, que saiu em março de 63, foi a responsável por nos apresentar o Homem de Ferro. Lembram do primeiro filme do Homem de Ferro? Pois então, nessa edição da Tales of Suspense, o Homem de Ferro é levado para o cativeiro nas cavernas, faz a armadura e escapa. O valor estimado dessa edição é de $375 mil. Quarto lugar. Vocês conseguem dobrar o mindinho sem dobrar o do lado? Tá tentando aí, né? Não consigo. Quarto lugar, a Marvel Mystery Comics foi responsável por apresentar alguns dos primeiros heróis da Marvel, como o Namor e o Tocha Humana. Essa edição aqui, que agora vai ficar grande na tela, foi distribuída só em Nova York, e segundo os pesquisadores, tem 5 cópias conhecidas dela. Caso tu tenha uma dessas em casa, o valor aproximado dela é de $482 mil. Terceiro lugar, a primeira versão de X-Men. Criada pelo Stan Lee e pelo Jack Kirby, foi lançada em 63, e nela, na época de 63, tinha segregação racial. Nessa edição, o professor Xavier faz um discurso sobre os direitos civis e defendendo a convivência pacífica entre as raças. Ou seja, em 63 a Marvel já mostrava que tinha preocupações com temas sociais. O valor aproximado de uma dessas, $492 mil. Antes da Timely Comics se tornar a Marvel Mystery Comics, ela foi a Marvel Comics. O Martin Goodman notou que a DC estava vendendo que nem água com heróis como Super-Homem e Batman e pensou que a Marvel tinha que criar os seus próprios heróis. E assim surgiu o Tocha Humana, da Marvel Comics número 1, considerada por muitos a primeira publicação oficial da Marvel. E acertou, porque vendeu quase 1 milhão de cópias, foi o que fez a editora investir no gênero. E a partir da segunda edição, ela vira Marvel Mystery Comics. Apesar de ter vendido quase 1 milhão, é raro tu achar uma edição dessas hoje em dia, por isso ela vale somente $567 mil. Primeiro lugar... Opa, era com a mão esquerda. Primeiro lugar... Amazing Fantasy. Entre 61 e 62, a Marvel publicou a Amazing Fantasy, que era uma série de contos rápidos. E na edição de número 15 da Amazing Fantasy, nós fomos apresentados ao herói que é gente como a gente, o Homem-Aranha. E aí o resto da história todo mundo já conhece. Caso tu tenha essa edição aí parada e tá precisando de um pouquinho de dinheiro, ela vale aproximadamente $1 milhão. Essas são atualmente as 5 publicações mais raras e valiosas da Marvel. Se tu tens algumas delas, me coloca o endereço aqui que eu vou aí roubar. Se tu não tens, mas sabe alguém que tem, coloca aqui também que a gente dá um jeito de conseguir. Se quiser mais desse conteúdo também, deixa aqui. Abraço, valeu, falou.